Olá pessoal, boa tarde, aqui está, ó. Cheguei do sítio, agora de parte da tarde, depois do almoço. Agora eu vou fazer o processo de passar ela por vaso, tá vendo? Tem uma, não esqueça, tá vendo? Tem uma com plástico branco e a outra com plástico preto. Eu vou mostrar para vocês, porque tem detalhistas aí que comentam: ah, ele cortou uma muda e agora está mostrando outra. Não é, são duas mudas iguais, mesmo da mesma árvore. Olha, vou mostrar para vocês, ela ainda está, continua aqui, ó, produzindo aqui, ó, tá vendo? Já está produzindo, não desidratou nem um instante, tá vendo aí, ó, cheio de brotinho novo, ó. Aí cheio de brotinho, tá vendo? Vou dar um pause aqui e vou mostrar a outra que eu tô lá. Já levei uma para lá pra frente, eu vou colocar ela agora no vaso e vocês vão acompanhando o processo aí. Aqui a outra é esse plástico preto aqui, ó, para não confundir. Olha como é que tá de raizinha dela. Já preparei um balde aqui, ó, com adubo de esterco de frango, de galinha, esterco de carneiro, esterco de boi. Tá super aqui, nutriente bastante, muito forte mesmo. E agora eu vou colocar ela para cá, tá bom? Aí eu vou dar um pause aqui, vou tirar toda essa parte aqui e mostro para vocês a raiz. Depois eu mostro para cá colocando aqui. Todo o processo vai ser mostrado aqui. E nesse intervalo vocês podem deixar o seu comentário, deixar seu like. É muito importante para o canal crescer. Deixa aí no comentário o que você quer que veja comigo que eu faça aqui, qual tipo de muda, em qual árvore, qual frutífera, tá bom? Que eu faço para vocês e mostro. Só um instante, eu vou pausar aqui para me tirar aquele, para o vídeo não venha ficar longo. Vou tirar toda essa parte aqui de plástico para poder colocar aqui dentro. Aí pessoal, olha só que coisa linda de se ver, pessoal. Olha que maravilha, já tirei todo o plástico aí, ó. Tirei todo o plástico. Olha a quantidade de raiz. Eu quero mostrar em detalhes para você. Olha só. Olha as raízes delas. Olha que coisa linda. Olha que coisa linda que tá isso aqui. Coisa linda de se ver. Já é um pezão de goiaba lindo, que vai frutificar bastante. Olha a quantidade de raiz. Olha. Gosto de mostrar detalhe. Detalhe por detalhe para você. Ó, vamos subir pelo tronco, um tronquinho mínimo aqui, ó, na grossura do meu dedo, mais ou menos, ó. Aí, ó, na grossura do meu dedo, tá vendo o tronco? Mais ou menos tem uns 2 centímetros de grossura. Aí vai se ficar um pé de árvore enorme, ó, muito lindo. Olha que coisa linda de se ver. Já tem goiabinha aqui, ó, brotinho novo saindo. Ó, deixa eu mostrar onde tá a goiaba. Procurar e baixar. No outro tá, acho que já tá melhor de se ver. Ó. E é isso. Mais um pause. Agora eu vou colocar, vou transportar, tirar ele daqui e vou botar aqui agora, tá vendo? E essas raízes, quando elas estiverem bem firmes, eu tiro desse balde aqui e coloco já ou no chão ou no vaso maior, igual tá minha jabuticaba aqui, ó. Olha a minha jabuticabeira. Olha o tamanho do vaso que ela tá vendo? Olha só, um tonel de 100 litros. Olha só que coisa linda. Olha a grossura do tronco dela, e vocês acompanham aí no vídeo, tem produção o tempo todo. E a mesma coisa eu vou fazer com essa goiabeira aqui. Porque eu posso ter uma frutífera dessa na minha varanda da minha casa. Exemplo ali, eu posso colocar na varanda, posso colocar aqui no quintal. Pode colocar na varanda do seu apartamento. Você tem um pé de fruta produzindo na sua casa, na sua porta. Você chega, acorda de manhã, você vai lá fora, pega uma goiaba, come. Pega uma jabuticaba, come. Qualquer fruta você pode fazer isso. Então, mais uma vez, vou dar um pause para que o vídeo não venha ficar longo, porque ainda tem que pegar o outro. Esse aqui é só o primeiro. Aí pessoal, como tá? Olha aí pessoal, como tá? Aí pessoal, como tá agora? Já fiz, tá vendo todo o processo. Coloquei, porque coloquei esses arames aqui, ó, para poder ela não tombar nem para lá nem para cá, e a raiz ficar fixa ali até ela pegar firmeza com a terra nova que eu vou colocar. Por isso eu coloquei esses arames aqui prendendo de um lado para o outro. Ela não faz isso para lá nem tomba para cá, não mexe para não abalar a raiz. E agora é isso, ó, tá vendo? Tá aqui nossa árvore, nosso pé de goiaba lindão aí, ó. Nosso pé de goiaba tailandesa gigante, já brotando frutos. Agora eu vou fazer o outro.
Ó, quem não acredita que ela tá brotando frutos, aqui, ó, vou mostrar uma goiabinha aqui pra vocês. Ó. Aí, uma goiabinha já brotando aqui. E o outro que tá ali, tá com bastante. Esse galho aqui não tinha muito mais, já tem. Tá vendo? Vou dar mais um pause aqui agora. Pra poder, vou colocar toda essa terra aqui, ó. Essa terra aqui é a mistura de esterco de carneiro, esterco de galinha, esterco de boi. Bem preparada mesmo. Eu trouxe lá do sítio pra cá, ó. Tem esse saco aqui aí, ó, ainda. Tem esse saco aqui grandão, tem outro saco ali que eu trouxe lá do sítio. Agora eu vou colocar ali, ó. Tá vendo? Olha como é que tá uma árvore bonita, ó. Ó. Coisa linda de se ver, né, pessoal? É isso aí, quero compartilhar com vocês esse momento especial que eu estou sentindo aqui, poder produzir e poder mostrar para vocês, compartilhar com vocês essa maravilha da natureza, poder compartilhar essa beleza, essa coisa linda de se ver. Uma árvore, tá vendo? Uma árvore gigante, pé de goiaba gigante. Se você plantasse do caroço, ele levar em média de 4 a 5 anos para produzir, crescer e já produzir. E aqui não, tá vendo? Em 3 meses eu consigo fazer uma muda dessa já produzindo e goiabas selecionadas e sadias. Agora vamos lá, vou completar aqui de terra com adubo e depois mostro para vocês o final e o processo do outro pé. Vamos lá. Aí, pessoal, onde ela já está. Onde ela já está, olha aí que maravilha. Coisa linda de se ver, olha aí. Coloquei ela aqui no chão. Já encharquei bastante de água, olha aí, ó. Tá bem encharcada. Agora a raiz vai ficar se adaptando a essa nova terra. Entendeu? E aí, esse processo de essas raízes crescer aí dentro. Eu vou deixar ela aqui mais ou menos uns 3 meses a 4 meses aqui dentro desse balde. Aí quando a raiz estiver forçando, eu já vejo que a raiz está forçando mesmo o balde, aí eu já vou trocar. Ou eu coloco no chão direto lá no nosso pomar, ou eu coloco aqui num vaso desse para a gente ficar tendo fruta aqui na varanda do nosso quintal. Igual aquela outra lá. Tá bom? É isso mesmo. Esse é o processo, tá feito. Agora vamos para outra, né? Tá? Mais um pause aqui e vamos para outra. Aí, pessoal, agora vamos para o mesmo processo, mas com o outro pé agora, tá vendo? Como eu mostrei para vocês, aquele era o saco era preto, esse aqui o saco era branco. Vou tirar toda essa parte aqui agora. Só que esse aqui está mais produtivo, esse aqui já está com muita frutinha. Vou mostrar para vocês como eles estão. Olha aqui, ó. Já abriu 2 goiabinhas aqui, ó. Ó. Abriu 2 goiabinhas aqui. Olha essa aqui. Olha quanto aqui, brotinho. Brotinho para abrir, tá vendo? Isso aqui são goiabas. Tudo aqui, ó. São tudo, ó. Essas partezinhas aqui já são tudo que vai abrir, ó. Tá vendo? Tudo vai abrir isso aqui. Ó, tem goiabas abrindo. Tem flor ali, ó, já saindo. Florzinha. Aqui, ó. Aí, ó. Já quase abrindo essas florzinhas, tá vendo? Os botões. Já tem até aqui, já abriu, ó. Essa daqui já abriu, ó. Essa daqui já é uma goiabinha. Essa daqui também já abriu, já é outra goiabinha que tem aqui embaixo. Aqui também tem bastante, aqui, ó. Brotinho, flor para abrir. Aqui também já abriu, as florzinhas já abriu. Aqui, ó, tem detalhe, tá vendo? Essa aqui tá mais, que os galhos dela são maior, mas eram os 2 galhos juntos que eu fiz 2 mudas. Então vamos pro mesmo processo. Vou fazer isso aqui para que o vídeo não venha ficar longo. Vocês já viram como eu fiz o outro. O outro tá ali, ó. O outro já tá aqui, tá vendo? Absorvendo os nutrientes do adubo. E agora vamos para esse aqui. Fazer a mesma coisa. Tá bom? Eu vou dar um pause aqui. E assim, não quero que esse vídeo fique muito longo para vocês. Não se esqueça, pessoal, compartilhe esse vídeo. Se inscreva nesse canal, muito importante para o nosso canal crescer. E para as outras pessoas conhecer o trabalho, esse trabalho maravilhoso.
coisa linda de se ver. Como é a coisa linda de se ver você saber como fazer uma muda de planta já produzindo, para você ter uma muda de planta dessa assim, colher na fruta na sua varanda da sua casa, na varanda do seu apartamento. É muito gratificante poder fazer isso. É simples, em 3 meses você tem uma frutífera dessa já produzindo bastante. Então compartilhe o vídeo, se inscreva no canal, deixa o like, deixa um joinha, deixa um comentário no vídeo lá. Entra lá no YouTube, deixa um comentário, tá bom? O que você quer ver comigo aqui? Eu tenho muita coisa para mostrar, mas se você deixar no comentário, fica mais fácil para mim saber o que eu posso trazer para vocês, tá bom? Vamos lá, vou continuar aqui, vou tirar todo esse plástico aqui, ó, pra gente ver como tá de raiz. O outro tava cheio de raiz, bastante mesmo, vamos lá. Aí pessoal, que coisa linda que tá isso, olha, consegui tirar o plástico sem danificar a raiz, olha só que maravilha, quantidade de raiz, coisa linda de se ver, olha só o detalhe, detalhe por detalhe, olha que árvore maravilhosa que vai ficar, uma frutífera linda, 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 com bastante forte, olha aqui ó, a raiz dela como tá linda, olha a raiz dela como tá maravilhosamente, e ela tá toda verdinha, olha só, olha como é que tá o galho, a folha dela toda verdinha, olha aqui o brotinho aqui na ponta do galho, ó, não teve nenhuma desnutrição, coloquei ela na água para não perder ela não desidratar, continua do mesmo jeito, não desidratou nada, tem até goiabinha brotando, abrindo bastante, e é isso aí, vou continuar o processo aqui, tá pessoal, vou passar para lá, depois mostro para vocês as duas juntas ali, aquela ali e essa aqui, vamos lá, vou mais um pause aqui, nesse intervalo que eu vou dar esse pause aqui, vocês vão lá, comentem, deixa o seu joinha, compartilhe o vídeo, se inscreve no canal, que é muito importante para o grupo, o nosso canal. E você que faz parte dessa família agora, venha fazer parte dessa família, Eduardo Rodrigues na Roça. Tudo que eu trago na roça, eu trago para mostrar para vocês. Um grande abraço, vamos lá, continuar. Aí pessoal, já concluí a outra. Aí, coisa linda de se ver, olha que maravilha que tá a base dela, olha a base. Fiz a mesma coisa naquela outra ali, ó. Tá vendo? Esses arames aqui é para segurar ela, para ela não vir trombar, para ela não rodar e não vir danificar a raiz, tá vendo? Eu mexo com ela aqui, ó, o tronco dela com a base continua mesmo fixa. Aí isso aqui o vento não deixa mexer, balançar ela e não para não atrapalhar na brotação das raízes, que a raiz pode soltar, ela cair, aí já era, perdemos uma muda. Mas aí nessa forma aqui, ela vai fixar quando a raiz estiver toda já tomada, todo esse balde aqui, eu vou, troco, boto um pouco maior, entendeu? Igual tem ali a outra que já está produzindo bastante, foi do mesmo processo. Aí eu vou mostrar ela lá como ela está, para concluir o vídeo com vocês, tá bom? Grande abraço a todos, não se esqueça, compartilhe esse vídeo, se inscreva nesse canal. E vamos lá, vamos ver agora ela já produzindo. Ela não, a irmã dela produzindo muito no vaso. Já coloquei o mesmo processo que eu fiz aqui agora, mostrando para vocês passo a passo. Desde o início, retirando ela lá da árvore, plantando novamente, ela crescendo. E agora ela produzindo já bastante no vaso. Aqui, ó. Vou mostrar uma que já está prontinha produzindo. Vamos lá, vamos para outra agora. Aqui pessoal, chegando aqui para mostrar para vocês como vai ficar aquelas duas mudas. Tá vendo aqui, ó? O mesmo processo que eu fiz. Olha aqui, ó, o tronco da grossura do meu dedo, igual eu mostrei para vocês desde o início lá, ó. Olha como é que ela tá. Aí, ó, produzindo muito goiaba aqui, ó. Olha que coisa linda de se ver. Coisa linda de se ver. Vai contando aí, pessoal, aqui, ó. 2, 4, 5, só um instante. Vamos contar de novo aqui, ó. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10, 11, 12, 13, 14, 15, tem mais, acho que eu tinha contado 16. Mas vamos parar aqui nas 15, né? É assim que você... Ah, tem um aqui embaixo, sabia? Ó, 16. Tá vendo, pessoal? É isso aí, ó. Olha como tá aqui, ó. Eu coloquei aqui num vaso bem maior, porque depois que faz aquele processo lá que eu mostrei para você agora, daquela lata lá, eu segurando as raízes, pronto, mostrando as raízes para vocês, processo tirando, eu te mostrando desde o início, tirando da árvore matriz e mostrando para vocês. Essa aqui foi de lá também. Essa daqui é a irmã dessas duas que eu acabei de, que tá ali na frente, entendeu? E a mãe é aquela lá do pomar que eu criei. E é isso aí, pessoal. Quem gostou, deixa um comentário aí no canal, deixa o joinha, compartilha esse vídeo, se inscreve nesse canal, tá certo? Grande abraço a todos, que Deus nos abençoe grandemente a vida de cada um de nós, tá, pessoal? Se você quiser ver mais coisa linda dessa de se ver aqui comigo, deixa no comentário. Eduardo, mostra pra gente como se faz isso, como se faz aquilo, tá bom? E aí por aqui eu termino o vídeo, aguarde o próximo vídeo que vocês vão ver ela, aquelas lá da frente, que é a irmã dessa, estando assim já com um monte de... Vocês já viram que elas estão cheias de goiabinha nova. Quando elas tiver o processo já crescendo, eu vou mostrar. E o desenvolvimento dessa daqui, eu estou mostrando para vocês desde o início das florzinhas. Se você não acompanhou, no canal aí tem o vídeo dela desde o início, eu tirando de lá e mostrando ela aqui, tá bom? Olha como é que ela está crescendo. Vou mostrar um detalhe para vocês que não conhecem. Ó, isso aqui, ó, quando ela está descascando assim, ó, é que ela está crescendo, aí vai engrossando o tronco, aí vai soltando as cascas, tá vendo? Tem até um vídeo aí, a moça perguntando que a jabuticabeira dela estava assim, soltando a casca, o que que era. Eu deixei no comentário para ela que é isso mesmo, ela está crescendo. Mas já os troncos vai engrossando e vai soltando as cascas aqui assim. Tá certo, pessoal. Um grande abraço a todos, que Deus nos abençoe. Aguarde o próximo vídeo, hein, pessoal.